Heraldo e Angelina, cuide um do outro, não como dono, mas com muita ternura e carinho. É preciso que na vida de vocês haja o diálogo, mas principalmente a presença de um na vida do outro. Então é preciso viver profundamente e coloque um e outro em primeiro lugar. Tudo o que referir à vida de vocês é importante. O que importa é vocês dois, nesta convivência, nesta alegria, nesta participação. E digo muito mais, tenham tempo para curtir a vida. E digam sempre, um para com o outro, né? Nós merecemos ser felizes porque temos um ao outro. Sejam felizes com as bênçãos de Deus.